Olha aqui, ó. A diretora da TV Monte Caburaí, dona Michela. A Michela já tá na fila, já vai entrar agora para tomar a primeira dose. Para tomar a primeira dose. Michela, olha aí, vai tomar a primeira dose, é pro Épera, né? Olha aí, ó. Isso. Nossa, a diretora da TV Monte Caburaí, a mãe da Hillary, né, Maria? Hillary Maria. Bora lá, bora conferir de pertinho. Pois aí, ó. Pessoal da saúde, olha aí, ó. A bula tá cheinha ali, ó. Estojinho. Conferir. Qual é essa daí? Pfizer. É a Pfizer. Toma ali. Toma. Olha a caretinha da nossa diretora. Secou ali direitinho. Tá, Michela Thomas hoje tomando a primeira dose da vacina. Já é o papai.